Let's roll. E aí galera do YouTube, quem que fala aqui é o Nego. Que isso, hein? Meu Deus! Fala galera do YouTube, que fala? Cala a boca! Vai seu primeiro. Morreu! Caralho, não consegui matar o louco de teco. Não comi.
Uai, tá louco, filho. O mouse estragou, velho. Eu tô camperando aqui, mano, não acredito. Ah, tá. Porra! Por quê? Vai chorar, moleque? Tu vai chorar? Nossa, que ridículo, cara. Falei, porra, você tá com tanta dor no cu assim que se doeu, cara? Fica quieto. Não, não. Por que, loira? Não tô não, loira. Let's roll.
Let's give it to them, boys. Tô bem. Tô meio nip. Do tapete. Tô lagado, velho. FPS dropando, muito bom. Calma aí, tô sem som, calma aí. Fala agora ali. Felipe? Falei. O que você tinha falado? Tava sem FPS assim. Dropando. Tipo, tá 250, vai pra 170. Muito bom. Nossa. Tá pior que aqui? Tô jogando norte. Ele tá dando uns lagzinhos também, mano. Mas hoje o FPS tá ruim pra caralho. Terça-feira é osso de jogar, é dia da atualização. Atualização, né? É. Ah, não. Vem tá B comigo, mano? Não sei, eu tô nip. Tô tapete. Ah, então eu vou B. B? Você vai fazer 3. Eu posso ir B contigo. Você quer ficar aí? Quer ficar ali ou amarelo? Não, velho, eu curto jogar mais na B, mano. Não gosto muito de jogar na A, não. Quem... Ah, então é você e mais um, né? Isso, quem falou que ia? O quem falou que ia? Não falou nada não, mano, eu acho. Já foi. Só vou pegar a informação aqui. Cachucha. Banana tem. Banana. Deixa eu ver, Beck, fica aí, Rush. Fica aí. Avancei tapete. Vem, puxou aqui, ó. É lá. Cadê o C? Não, se comer CT é meu. Não, velho. Nossa, lançou, mano, nem tinha visto. Olha quanto paga essa USP sua, mano. Que? Não ouvi. Oi? Fala aí, não ouvi. Lagou, quanto velho. Você pagou na sua USP? 50. Mano? 50. Era Star Trek? Não, né? Não. Oh! Lagou aqui. Não é só aí, velho. Tá lagando em tudo. Ó, vem ver de novo aqui, vem. De novo? Ixi, cara, smocou bem aqui, hein? Ô, Roxo, fica Xuxa, velho. Eu tô nip já. Vai entrar. Tem mais um chute. Corre de vida, velho. Você mata aqui. Corre aqui. Um de vida. Caiu bem. Ah, 71. Oi.
Forçar aí? Eu dropei um galil. Eu tô com a AK aqui no chão. Valeu. Vai pro Xuxa, o roxo, por favor. Não, pega aqui, verde. Subi. Muito meio bug. Matei uma cara. Tô com 10 de live, tô jogando pro bomb. Então recua, mano. Fica escondido dentro do bomb lá. Tem mais aí pra ir, mano? Tem. Tem. Vou dar o back aí, fica aí, verde. Tem alguém aí? Tem alguém. Não, agora é você. Oi, laranja, calma aí. Não. Tá dentro do bomb um aqui já, velho. Nossa. Tem um menos 80 aí, ó. Ah. Tá bom. Faz a banana aí, velho. Próximo a gente compra. Então faz. Pelo menos no cantinho. Acho que a gente ó. Vai se fuder. É, vai. Vai. Parede. Só precisa acertar na caverna rápido, velho. A banana matava os caras, velho. 3 bananas ainda. Não tirou nada, velho. Não tirou nada. Pra ganhar esse agora, mano. Roger that. Puxar o P ou o verde? Roger that. Dá o pé pra mim, viu? Roger that. Pronto. Fica recuado dentro do bomba aí, velho. Ah, não. Desculpa. Aí. Tem lá na banana. Ah. Quem é aqui? Tem meio. Vai entrar. Tem meio. Nossa, eu tô cego, mano. Tô muito cego. Vai entrar aqui. Ah, o cara me comeu, velho. Nossa, o cara tá entrando muito rápido aqui, velho. Meu Deus, cara. Segura B aí, velho. Faz granada, sei lá. Vou molotar o vala primeiro, mano. Tem que dominar a banana, mano. Dá o pé aqui, velho. Tá avançou já. Vou ficar tapete recuado. Tô tapete entrou recuado. Meio, voltou. Tem caverna aí. Boa, time. Boa, pega esse caverna aí, velho. Vamos comer esse cara, velho. Não, 4x1, não perde a arma assim não. Mano, vai pegar a AK aqui. Pronto. Pega. Dá espaço pros caras não, mano. Quer drop ali? Vai jogar de AWP aí ou amarelo? Vou jogar. Come on, chop. Tem flash aí? Negative. Deploying flashbang. Calma lá, tá. Throwing smoke. Incendiary out.
Ah, mano, que isso? Vou dar back, vou dar back. Bota lá, bota lá. Nossa, tá muito fácil, velho, entrar nessa B. Vamos trocar, mano. Pega lá uma lá. Eu vou puxar pra A então. Vou passar pra A. Só eu ouvi. Merda. Alguém vai, quem vai passar pra B lá, mano? Deixa que eu vou. Tá, você vai? Que lugar você tá? Que lugar você tá? Você tá. Ele tá, Xuxa. Xuxa, tá. Comprei, mano. Agora eu compro também. Quem tá tapete? Eu, pode olhar, olha lá. Tá, eu smokei. Vem rápido aqui, velho. Vamos pro NIP, calma aí. Tem meio. Tô olhando aqui. Tá back. Tem que subir, calma aí. Eita, velho. Ô, velho, ninguém entrou. E tapete. Era só esse? Eu só vi um. Tô B? Quer tentar ir? Não, não sei não, velho. Tô sem defuses. Então, tem aqui, ó. Tem aqui. Tem arma e tem defuse aqui na frente. Tem uma coach aqui, ó, se quiser. Vou guardar. Que porra é essa? Falou aí, mano. Ah, moleque vem cravado, velho. Vai se fuder. Ó, dou um drop. Vamos dar aí então, tô precisando. Posso ficar bem nessa? Eles estão fazendo HI avançado ou não? Então beleza, vou pescar. Tem aqui. Tem um meio ainda. É, deve ser pra lá. Era isso, mano. Aí não, menos 80. Ah, velho, como um tiro não mata? Tá bem? Deu menos 80. Tá pro B, mano? Top. Boa. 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 Vou pegar ali, ó. Pega up, pega up, pega up. Tá leva um tiro menos 80, velho. Ah, não. Só tem que não quer outro no moleque ali. Dá sapo aqui. Aqui atrás, ó. Dropa aí alguém. Ah, não tá todo mundo sem dinheiro. Deixa pra lá. O amarelo que dropa uma. Eu dropa vou dropar, calma aí, calma aí. Calma. Deixa minha AK aqui, calma aí. Pega, ó. Vou smokar não, Gui, pra você pescar. Ninguém nem. Meio falso tem. Calma. Vou dar back, vou dar back. Morreu. Avancei aqui, tá, calma aí. Tá avançando banana, né? Não tem. Peguei já. Quanto é o outro? Banana, banana. Comendo, tá. Comendo? Torrado, torrado. Você bate aqui, você bate aqui, você bate aqui. Tá olhando, C4? Ele pegou, ele não pegou, consigo ouvir. Pegou não, tá comigo C4. Não consigo ouvir, velho.
Boa. Aqui não. É isso aí, mano. Alguém quer drop? Vou pescar B nessa, tô respawn. Faz a ganha avançado, pastor. Vai fazer a ganha. Corre aí, mano. Tem meio. Mata, velho. Puxa, mano. Não, só tinha dois. Tem meio, não tem nada, viu? Só tinha um, mano. Só tem um na escadinha. Tem quatro banana. Boa. Pega a AWP depois aí, Fantasma. Por favor. Oh, tem a catapete, viu? Cadê minha AWP? Cadê minha AWP? Alguém pegou minha AWP? Cadê minha AWP? Tem banana. Lagou tudo aqui, velho. Quatro tá pra banana. Dá pé aqui, ó. Dá pé aqui, dá pé aqui. Tá aqui onde? Tem meio. Quer Gogu? Em campa. Não dá cara assim não, Chuz. Ah, pelo amor de Deus. Véio. B? Na hora que você morreu, eu tô vendo. Cara, tem B, vai. Ela vai ficar marcando aqui. B, B, aqui. B, B, B. Calma, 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 calma. Então uns três. Estão vindo aqui? Nossa, um tapete menos 88 e tem bombear, mano. Caralho, como o cara passou por você? Tá indo pra A, tá, mano. Esquerda, esquerda. Esquerda. Tem quatro negros ainda vivos, mano. Dropei um azul. Zoom, dropa um aí. O cara caiu, velho. Seu amigo aí. Azul, dropa um pra mim. Valeu. Ixi, peguei não, mano. Laranja. Já era, mano. O cara caiu, velho. Já tá no canal. Dá pé aqui, ó. Vem cá, vem. Dá pé aqui. Abaixa, abaixa, Elzo. Tem tripla. Nossa, mano. Tá em BTT, viu? Guarda isso aí, ó, o roxo. Pode vazar, mano. Laranja já era, velho.
tropa aí ou. Desce aí, Azul. Isso aí caiu, mano. Dropa aí, ô laranja. Aqui, ó, pega aí, pega aí. Olha. Tem aqui meio. Boa, boa, boa. Toma na smoke. MF? Tem mais meio. Lancei já, lancei MF já. Tá, banana, banana. Aqui não, aqui não. Vou fazer aí mais um aí, ó. Pra tudo. Eu tenho drop, quem quiser. Que é só a coach, mano. Só a coach é tradicional. Essa aqui, ó. Tá na base. Ah, não. Tem P250, tem 57. Por bomba, compra tudo aí, velho. Tem desert, tem bereta. Okay. Escolhe a pistola aí que vocês querem. Tem várias pistolinhas aí, ó. Próximo bomba aí. Eu vou ficar bem nessa. Faz a ganha avançada aqui, quem tá comigo na B e recua. Que não dá cara, deixa eu ficar no bom. Vou tentar fazer um negócio aqui, que sabe, tá ligado ao meio ali? Banga pra mim que eu vou avançar no quanto da parede, tenta pegar os caras no spray. Quem tá meio aí? Eu. Banga pra mim quando eu falar, velho. Pô, larguei de um jeito, velho, fui pra 700 de ping e não voltava. Você joga no cabo ou Wi-Fi? Tá no Wi-Fi. Celular, mano, tá não? Não, tá desligado. Bangar. Faz a ganha, faz a ganha, faz a ganha. Bangou outro. Ah, você pulou na frente. Volta, volta. Calma, calma, voltei, calma. Vai lá, VP, vai pra lá, fica só onda. Vai lá pra lá, VP. Mousse, volta, volta aqui pro bombe, chutes. Tô tapete, mano. Tem tapete? Tem tapete, amarelo? Tem. Vai pra lá. Só deixa. Pode deixar eu fazer aqui, qualquer coisa eu aviso. Se for aqui, eu tenho molotov, tem smoke. Ó, deve ser aí. Tapete. Ah, olha isso. Pode ir pra, mano. Pode virar. Ah, não, mano. Vara, sacra. E aí, Laranja, voltou aí? Yes. Move, my friends. Throw in a decoy. É pra gente ter torneio falso. Agora é muito miado, pô. A vida C4, viu? Tá dando. Todo mundo tá dando back aí, ó. Vai, só nipar. Como é esse bom? Vamos. Já tá pegando aqui, nip. Mano. Vai que eu tô nip, vou pegar já a rotação. Já tô plantando, velho. Tem aqui. Tá sério? Que isso, cara? Ah, calma. Mano, ninguém passa calma, nossa, calma, não, véio. Não, mentira, mano. Não! Tá plantando. Vai, tá defusando, mano. Nossa, velho.
GG. É, pois é. Não, morreu dois com uma bala só na cara do da biblioteca. Zé, é assim, né? Let's go! Só na B lá, mano. Eu atiro meu PSK, velho. Finge nada. Tá tudo largado pra mim aqui. Boa! Pô, os caras. Três caras aí, velho. Que isso? Faz aquela banana aí. Let's go, let's go. Converge. Agreed. I am throwing a grenade. Fire. Ó, o meio avançando aí, ó. Boa. Costa aí, velho. Isso mesmo. Tem um bomba e tem mais CT. Nossa, tô muito lagado, velho. Meu ping tá 700 aqui, velho. Olha a costa. Bomba último. Banana é meu, hein. Deu o último. Tava onde ele? Ali já. Tava 20 não, mano. O Gaia caiu no meu pé. Construção, dá um bolé nele aí. Boa, moleque. Lagou tudo aqui, véi. Eu dropo essa AK aqui. Vem cá. Pegue. Pode ser HE na B aí, mano. Os caras rushar aí, sei lá. Let's go! Faz HE meio aqui. Faz HE meio. Matou minha HE no pé. Ah, é aqui, velho. É rush. Rush B, velho. Nip tá miado, bem rushou. Nip miado. Tem um comigo aqui, ó. Banana, ó. Vai pegar minha cara, banana, banana. Aparece aí, ó. Deu outro cara, velho. É. Boa. Pega a cai no chão aí, ó. Pô, não tem ninguém. O cara tá na base, tá não? Base é teu, digo, mano. Cadê? Go, go, go. Agora vai ser armado, né? Atenção aí. Precisa cuidar da HE meio. Me avise. Smoke. Uma flecha pra fazer asa. Banga pra mim, louco aí. Vai. Throw in smoke. Caixão. Throw in a
muito lagado, velho. Tô com 3 vidas. Pega aquele caixão aí. Aqui, calma aí. Vai, vai, vai que você pega ele de coxa. Calma, velho. Menos 80. Eu vou dar um olhe nos caras, calma aí, calma aí. Não, não! Ah, morreu de bobeira, velho. Matava o cara lá atrás e depois matava ele, mano. Você deveria ter matado o outro. Então, e exatamente, matava o cara lá do. Eu tava sem escondido lá e matava ele, ganhava o jogo. Na vida, mano. Ganhava também o jogo, bicho. Não, você mata o outro lá da frente, o outro não ia virar. Exatamente. Vira exatamente. Menos 80 ainda, ele que tava. Ê, Muzi. Sai assim não. Tem um shadow aqui, cipá. Ah, na smoke, velho. Se fuder. Cagou. Nossa, o nego tá. Tô tendo a dois, hein? Os dois é da B, não é não? Não, calma aí, marca um pouco. Boa. Vou plantar, hein? Tô muito lagado, mano. Tá escondido, viu? Tava tapete, se não me engano, viu? Ó. É que ele tá defusando. Vai, ó, vara isso aí, velho. Vixi. Ah, foi o que deu. Tá bom, tá bom, tá bom. Mas a ganhar na B tirei, e tenta entrar, velho. Os caras da B são fracos. 7-9 do cara. Eu tirei 7-9 do cara. Eu devo ter acertado o tiro de AWP. Como é essa B, mano? Ah, velho. O cara não espera. Mas tem smoke aí, tem ó. Tem um AWP lá. Ah. Nossa. Alto caixão. Boa, plata. Dando back aí, ó. Aí. Cara, me ajuda. Ah, velho. Recarregou com nó. Hã? Você tem bala na caixa. Faz HME aí pra levar o AWP, sei lá. Smoke ao meio aqui. Não, smoke não, faz HME. Não, smokear só a caverna, mano. Buscar a W não ficar louco ali. E agora? A galera errando. Não entendi esse smoke não. Ah, de dois lados. Vou jogar outro aí.